Isso aqui é o solo que a gente fez para a música tema do Ryu do Street Fighter há bastante tempo atrás. Eu sempre fui fascinado pelas melodias do Street Fighter, né? São lindíssimas as melodias, né? E talvez esse seja o jogo de videogame que mais me encantaram as músicas assim. É o tema do Balrog, do Ken, do Guile, que a gente está fazendo agora a versão do Ryu. E esse é um solo bastante simples, né? Você tem aqui um desenvolvimento vertical de menor harmônica. Você cai para um desenvolvimento horizontal dela. Depois vai trabalhar com os dois shapes da escala de Lá menor. O shape que parte de Lá e o shape que parte de Mi. Então, o solo foi composto de uma maneira bem simples. Eu não costumo a viajar muito no solo, principalmente quando ele tem uma contramelodia muito bonita, né? Como essa daqui do Rio. Então acho que um solo aqui muito característico seria prejudicial para a melodia principal da música, e assim eu estou raciocinando também na música do Gaio. Na época era Guilho, você sabe bem. Então, raciocínio desse solo muito simples: eu tenho vertical aqui, menor harmônica, eu tenho horizontal, menor harmônica, eu tenho vertical. Shape que parte de Lá menor, pentatônica. Shape que parte de Mi, pentatônica. E finalizo o solo.